Fala aí, galera, bem-vindo a mais um vídeo do meu canal que fala é o Marcos. Então deixa, galera, rapidinho, deixa eu fechar aqui essa porta aqui no meu quarto, galera, rapidinho, que tava aberta. Eu tenho medo se tiver um fantasma, galera. Hoje, galera, é mais um vídeo do meu canal fala é o Marcos. Então, galera, já tem 16 inscritos, galera, 16. Mano, tá subindo muito rápido isso. Então, galera, hoje vamos fazer um desafio para vocês. Hoje vou comer Nescau com farinha láctea. Então, galera, farinha láctea, eu vou comer junto. Bora ver como fica, galera. Então, vou logo aqui pegar o Nescau e farinha láctea pra poder coisar Nescau. Não, já é pegar o leite. Então, galera, pega uma colher pra ver como é que fica. Se vai dar dor de barriga, galera. Ai, galera, vai ficar muito... vai dar uma dor de barriga daquelas. Então, será que eu boto no copo? Ou como mesmo? Vou abrir logo aqui, galera. Então, galera, vou pegar uma colherada. Logo, desafio, galera. Hashtag primeiro comer. Olha. Galera, tô sem palavras. Mano, galera, ficou com um gosto muito ruim. Ficou com gosto de chocolate misturado com baunilha. Desafio, galera. Então, vou tomar uma água. Não para de sair um negócio assim. Tá saindo. Vai rápido. Então, galera, eu vou comer mais uma vez só o farinha láctea. Comer. Galera, então o desafio foi cumprido. Mande desafio aí pelos comentários. Qualquer desafio, galera. Então, mande o desafio que eu faço para vocês, foi muito bom. E mande um monte de desafio qualquer que eu faço. Então, até no próximo vídeo. E falou, até a noite hoje vídeo irritando os meus irmãos, galera. Veja esse vídeo que vai ser muito top. Então, até no próximo.